Campeonato de surf que está rolando aqui na praia de Itaona, o mundo todo está em Itaona, os olhos do mundo voltados para Saquarema, e é muito bacana a gente poder receber vários sotaques, né? Várias línguas. Um abraço para a galera do Rio Grande do Sul, galera de São Paulo, Santa Catarina, galera de Niquite, galera do Rio de Janeiro, galera do Brasil todo aí, de outros países que estão visitando Saquarema, em nome da nossa prefeita Manuela Pérez, sejam todos muito bem-vindos à nossa cidade. Há 8 anos atrás, esse cara esteve neste palco aqui, nesse mesmo local, diante da Igreja Matriz de Nossa Senhora de Nazaré, e fez um show histórico em Saquarema. E hoje, ele estava conversando com o nosso secretário de governo, Antônio Pérez Alves, e prometeu fazer um show 2 vezes mais emocionante, 2 vezes mais marcante, porque fizeram recentemente, lá nos Estados Unidos, shows sensacionais, e pode ter certeza que hoje aqui, essa galera que é fã do Capital, vai viver momentos sensacionais. Obrigado pela presença de todos vocês numa realização da Prefeitura de Saquarema para comemorar os 176 anos. Levanta sua mão pra gente. Dá um tchauzinho lá em cima. Dá um tchauzinho pra todo mundo sair bem aqui na foto, no vídeo e tudo mais. Senhoras e senhores, vem aí para comemorar os 176 anos de Saquarema. Capital! Thank you.
gente. Caraca! Nossa, velho, porra, é emocionante. Fica uma multidão imensa, meu. Sejam todos muito bem-vindos. É uma honra estar tocando aqui pra vocês mais uma vez. Esse lugar aqui parece abençoado com aquela igreja ali em cima, uhul! Essa multidão aqui embaixo. Muito obrigado. Eu queria dizer pra vocês o quanto nós nos sentimos privilegiados por poder pisar nesse palco. Vocês não podem imaginar. De uns garotos que cresceram em Brasília, falou? A gente era molequinho, cara, e a gente via as revistas de surf, a gente via, porra, a gente andava de skate, mas via a menina surfando, a gente falava, porra, cara, que demais. Tudo que a gente queria era na praia, sacou? A gente morava 2.000 quilômetros da praia, a gente nunca podia ir ao mar, tá? E a gente via Saquarema, e pra nós Saquarema era um Havaí brasileiro. Falou? Hoje estamos aqui tendo a sorte e a honra de tocar para vocês. Então, se preparem, vai ser uma longa noite de rock and roll. Se enganem, embora seja uma noite acústica, cara, é um acústico turbinado. O bicho vai pegar aqui, você vai as 2 horas de som na cabeça de vocês, cara. Vou tocar de tudo para vocês, desde coisa do passado remoto até coisas novas, cara. Vai rolar um pouco de tudo. Tributo a outras bandas também. Se segurem, o bicho vai pegar, Saquarema. Vamos lá.
gente, sorriam, vocês estão sendo filmados! Nós viemos em paz! Vocês todos, tô te vendo aí. Tô vendo aí você com a lata aí também, cara. Tô vendo o neguinho lá no fundo. Salve aí, galera do balcão. Aê! Galera do fundão, aê!
gente tá há tanto tempo na estrada que, porra, a gente às vezes fica na dúvida exatamente do que tocar. Falou, cara, a gente já tem tantos discos, alguma coisa fatalmente vai ficar de Tadinha. Fora. E, porra, você desce do palco e fala, pô, independente! Primeiro tempo! E ao longo dos anos, algumas coisas vão sendo esquecidas, mas também relembradas. Essa próxima música, por exemplo, a gente ficou anos sem tocar, ela foi redescoberta no nosso último disco, já tem uns 2 anos, nosso último disco ao vivo. E para nossa surpresa, ela foi parar mais uma vez nas rádios. Eu espero que vocês se lembrem dela. Independente! Sofresse nada é pra sempre. Pra que correr se nunca me vejo de frente? Parei de pensar e comecei a sentir. Nada como um dia após dia, uma noite e um mês. Os velhos olhos vermelhos voltaram de vez. Os velhos olhos vermelhos enganam sem querer. Parecem claros fios distantes. Não tem nada a perder. Sobre esperança, sobre acreditar em dias melhores, sobre acreditar que amanhã pode ser um dia
melhor do que hoje. Hoje pode ser um dia melhor do que ontem. Acho que tem algo que faz parte do nosso DNA brasileiro. Falou, não importa a roubada que possa estar caindo sobre nossas cabeças. E as roubadas são muitas, falou, cara. Olha aí, já vindo daqueles engravatados lá de Brasília, tá ligado, cara? Você abre o jornal, você liga a televisão, você entra na internet, velho. É só roubada. Mas, no entanto, cara, tem algo que parece que é indestrutível, cara, que é... Independência! A capacidade de nós brasileiros de sempre acreditarmos que amanhã, cara, há de ser um dia melhor, falou, cara? E eu acho que é isso, a maior força do nosso país, cara. Os cidadãos brasileiros, falou, cara? Nós somos muito melhores do que os nossos representantes, tá? Essa aqui é uma música sobre acreditar no amanhã, sobre acreditar no Brasil, sobre acreditar num dia melhor, falou? E queria que vocês me ajudassem a cantar, vou mostrar a parte que cabe a vocês, falou? Fiquem ligados só, olha só. E vai assim, olha só. Sinto o gosto da noite passada que parecia não ter fim. Espero que hoje seja melhor do que ontem. Espero que hoje seja melhor do que ontem. Não, Saquarema! Não, a ideia é essa. Só que 10 vezes mais alto, falou, cara? A gente pudesse mudar o nosso país hoje, e aqui eu quero ver esses decibéis, galera! Vamos lá! Vamos lá, Satanás! No sol do meu rosto, eu vejo você de longe olhando pra mim. Espero que hoje seja melhor do que ontem! Espero que hoje seja melhor do que ontem! Espero que hoje seja melhor do que ontem.
esqueço onde estou, sem ter medo, sem pressa, deixo o vento me levar. Aniversário do inacreditável Flávio Lemos. Dele. Então toda vez que eu falar hoje o nome do Flávio, vocês têm que bater palmas pra caralho, falou? É! Flávio! É! Então agora o Flávio vai mostrar pra vocês algo inacreditavelmente complicado no baixo. É! Vai, Flávio! Vai, Flávio! Pela frente, como se sente, voltando atrás.
muita gente, cara. Demais, valeu! Olha só, na gravação desse nosso último disco, segundo acústico que o Capital gravou, a gente teve a participação de alguns amigos nossos, a gente teve a participação do Seu Jorge e do Lenine. E a gente achou no primeiro momento que cada um deles fosse fazer uma música só, e acabou sendo, superando as nossas expectativas. O Seu Jorge acabou cantando 3 músicas, o Lenine acabou cantando 2, falou? Tocar pra vocês agora as músicas nas quais o Seu Jorge participou. Essa primeira música que o Seu Jorge cantou foi a primeira música a ser lançada do disco. Isso aqui se chama Vai Vem. E vai assim. Presta atenção com o próximo desse texto. Segura só.
pra trás. Pensei te dizer que eu nunca caí nas suas armadilhas de amor. E naquele amor, a sua maneira, perdendo meu tempo a noite inteira. Naquele amor, ladrão!
primário, vivo de contar vantagem. Adoro uma chantagem, quero morar em Brasília, comprar uma ilha. Confirma o que fez e falha tudo outra vez. Vendeu o Cristo Redentor. Vendeu o Cristo Redentor. Só, ficar pra vocês as músicas nas quais o Lenine cantou, falou. Eu conhecendo a obra do Lenine, eu imaginei que ele fosse querer fazer alguma das coisas mais obscuras do Capital, como essa última música que a gente acabou de tocar pra vocês, falou. Então quando chegou a hora de ensaiar, o cara falou, porra, cara, não, eu quero tocar alguma coisa que as pessoas conheçam, que tenha ressonância. Já vai, toca tudo pra vocês. Independência! Gatilho! Ele falou, não, cara, quero tocar alguma coisa que as pessoas conheçam, que tenha ressonância com as pessoas, que as pessoas tenham tocado no rádio, tá ligado? E ele, a primeira música que ele escolheu duas músicas. Cara, a primeira que ele escolheu foi essa aqui, olha só, essa aqui. Se você ver o mundo de outro jeito, se o que é errado ficou certo, as coisas são como elas são. Se a inteligência ficou cega, acho tanta informação.
ser perfeito. Pode ser fácil se você ver o mundo de outro jeito. Se o que é errado ficou certo, as coisas são como elas são. Sua inteligência ficou cega de tanta informação. Se não faz sentido, discorde comigo, não é nada demais. São águas passadas, escolha uma estrada e não olhe. Não olhe pra trás. Pois é isso. Olha só, aí na sequência, deixa eu contar essa história pra vocês. O Lenine pediu pra gente fazer um tributo ao rock and roll brasileiro. Sempre que alguém fala essas palavras mágicas, nos vem a mesma banda à cabeça, a gente sempre pensa na Legião Urbana, falando. Por vários motivos, cara, por motivos musicais e por motivos pessoais também. O Fê aqui e o Flávio ali. Flávio! Tocaram com o Renato no Aborto Elétrico, que é a origem, sabe, de todo rock and roll lá de Brasília. É a origem do Capital e da Legião. E eu cresci com Dado. E o Bonfá era um dos meus, continua sendo até hoje, dos meus amigos mais chegados. Então, tem um laço emocional profundo entre nós e também uma admiração artística imensa. Continuo achando que a Legião é a melhor banda do Brasil. Ok, vocês podem me chamar de barrista, cara, mas eu acho até hoje, velho. E essa música aqui, eu acho uma das melhores músicas do repertório deles, cara. Essa aqui é uma das melhores músicas do rock and roll brasileiro e vocês têm certeza que vão concordar comigo. Isso aqui vai assim, se liguem só. Nosso suor sai.